Fala galera, beleza? YouTube Lebas. Tudo na paz? Vamos para mais um jogo de Arena of Valor. Vamos lá, ranqueada. Startando solo. Daqui a pouco vem o Flash, é ele aí, ó. Heróis da DC tudo aparecendo em peso. Acho que o mais caro que lançaram foi a Mulher Maravilha. O som tá alto. Esse jigsaw aqui é bom, pô, velho. Tem que botar tanque mesmo. Arduino. O cara tá perturbando ali, pedindo pra me botar negócio ali. Não, não vou botar não. Já joguei com esse jigsaw já, cara. Esse cara é bom. Eu acho que esse cara é bom. Se for quem eu tô pensando, ele é bom. Tenho medo desses ADC, gente, do jogo aqui no Arena of Valor. Vou te falar, hein. Ah, no mobile ainda tinha ADC de bom, mas aqui, meu irmão, ADC aqui bom é difícil. Cara que domina bem, joga bem, por mais que esteja mestre, ainda não quer dizer nada não. Vamos lá, ajeitar aqui antes. O time tá ruim não, o time tá bom. É, bom pessoal, eu ia gravar jogo de Mobile Legends, só que eu não sei o que tá acontecendo, não sei se é meu celular, não sei se é o servidor. Mobile Legends tá muito ruim pra me gravar, muito, mas muito mesmo, muito, tá muito lagado. Pra você ter uma ideia, o MS dele fica só no amarelo e no vermelho. E quase quanto me puxa ali. Fica na torre, filho. Vai dar ruim. Greg é muito chato, não gosto desse personagem. Olha lá. Só fui gastar meu flash. Aí falei, eu acho que é ele mesmo, cara. Ele joga pra caramba com a Mulher Maravilha.
errei. Esqueço de ter que mirar esse troço, cara. Esse veneninho do M-Ganga é sinistro, filho. Superman é muito chato. Caraca, matou ainda. Nossa, bom trabalho, filho. Jogou bem demais. Mas jogou demais agora. Nossa, pegou no mínimo. Ai, me matou ainda, cara. Caraca, esses anos ele aguenta muita pancada, mano. Ferrou, morreu também. Pô, achei que eu ia matar ele. Não ter voltado. Ele aguenta muita pancada, cara. No way.
isso não, velho. Tá jogando bem, tá jogando mal não. Esse Jigsaw joga demais. O time tá jogando muito, gente. Depois que fez o macaco, filho. Pra pegar é difícil, parceiro. Agora eu vou morrer. Eu fui pra... Caraca, fui pra morte. Dei mole. Agora é no B. No B, os 4 ali, eu vou pular com a torre em cima dos demônios. No B agora. No B mesmo. Ah, que isso, gente. Oh, caraca, meu Deus do céu, cara. Olha o sangue. Meu sangue foi igual água, cara. Deu nem pra fazer nada, filho. Olha lá. GG. Ah, não acredito, cara. Essa porcaria de Cisanes, cara. Esse bicho dá muito dano. GG, filho.
Caraca, odeio perder jogo assim, cara. Jogo ganho. Esse Gracchem, essa porcaria de ser tanque, segura tudo. Nossa, os caras fizeram estrago, quase levaram tudo. Pô, os caras viraram o jogo, mano. Pô, meu sangue vai igual água, filho. Ó, começou. Não dá não, velho. Não dá. Esse Greg, cara, esse porcaria desse tanque é muito chato, ele acaba com a TF. Tô falando que os ADC são ruins, olha o ADC. Olha lá! Não dá nem pro cheiro, filho. Olha lá. Não consegue fazer nada, ele puxou e é derrota. Errou. Ainda dá em cima da torre. Boa. Termin é muito chato, maluco. O bonequinho chato. Olha só. Caraca, filho. Ele fica passeando. Não recuo. Caraca, muito chato Superman, mano. Caraca, o jogo tava tranquilo, se tornou difícil. Meu Deus. Olha lá, é bate e sai, filho. Não dá pra pegar ele, cara. Ah, que boneco chato, mano. Já era, filho. Recua. Recua. Recua que a coisa dá dano pra caramba. Que jogo tenso, cara.
Recua, tem que esperar passar os negócios dos caras, filho. Os caras vão acabar ganhando o jogo ainda. Nossa, pensei que a gente ia perder, galera. Meu Deus, que partida é essa? Caraca, maluco. Não, Mulher Maravilha jogou demais. Esse maluco joga muito. O pessoal reclamou dele, mas jogou bem. Nossa, achei que a gente ia perder. Meu Deus, partida suada, mano. Zani jogou demais agora. Nossa, gente, que partido difícil, ó. Os caras não tava bom não. Mas foi difícil, meu Deus. Que partida difícil. Achei que a gente ia perder. Caramba. Pô, achei que a gente ia perder, galera. Pessoal, valeu pela companhia de vocês. Tá, uma boa noite, Kassai. Uma boa noite a todos, tá bom? E, nossa, até suei. Valeu, pessoal. Boa noite.